Bom, meus amigos do canal, olha só como Deus é bom e bota bom nisso. O proprietário dessa beleza que eu acabei de mostrar para vocês aqui, que está aqui na minha presença agora, na presença da minha esposa e do meu cunhado, chegou aqui e pegou um controle remoto e já começou. Falei, ah, peraí, vamos então começar pelo início. Qual é o seu nome? Leonardo. Leonardo, meu nome é Cícero. Opa, sejam bem-vindos. Essa é a Madalena. Essa aqui é a nossa chama Laranja Doce, pão com linguiça. E nós vamos comer, nós vamos almoçar aí agora com vocês. Vocês são bem-vindos. E aqui está a Madalena, esse é meu cunhado, está de férias. Bacana. E eu sou aposentado, quer dizer, estou de férias permanente. Permanente. Então, e como que foi essa abençoada ideia dessa Kombi? Oh, essa Kombi é um diferencial enorme, né? Ela é o ponto de referência nosso hoje é ela, tá? Ela é um combicóptero. O que é o combicóptero? O combicóptero a gente tinha aqui próximo à divisa do estado, um Fusca, uhum, feito em imitação de um helicóptero. Sei. E eu sempre passava, olhava, gostava muito, eu gosto muito dessas coisas. Dessas coisas diferentes, né? E eu falei, eu vou fazer um desse. E eu olhei pra uma Kombi, vi a Kombi e falei, acho que é. E é a cara mesmo, né? É a cara do helicóptero mesmo, né? E aí nós criamos aí a Combicóptero. Essa já é a segunda versão dela. Ou seja, melhorada? É melhorada. Motorizada, a parte de lata, de pintura melhor. A outra tá reformando, inclusive, mas ela volta pra cá. Vamos ficar as duas aqui. Isso, a primeira nós não podemos desprezar. Realmente. Mas e ela é o ponto de referência nosso. Que bom, rapaz, que nós bom. Nós somos conhecidos aqui como pão com linguiça. Na hora que eu parei ali, ficou a GoPro gravando um bom tempo, eu falei, olha que beleza, pão com linguiça. Aí, ó. Então, e nós temos também, nós temos no nosso estabelecimento aqui é um ponto de encontro do motociclismo regional. Olha aí. Todos os domingos nós também fazemos os encontros de moto, encontros de carros antigos, de Fusca. Recebemos motorhome aqui. Tá? Isso é bom, isso é bom. Temos disponibilidade aí de banheiro, de água, de internet. O pessoal dorme à noite no pátio aqui com o motorhome. Tem para a região de Presidente Prudente, né? Martinópolis. Nós estamos a 25 quilômetros de Presidente Prudente. Você já tem um lugarzinho para vocês ficarem. Como eu parei aqui agora, porque eu passei na pista e vi. Falei, opa, não posso passar e deixar batido. Voltei, tive o privilégio. Estamos tendo, né, Ben? E aí nós temos, além de tudo isso, a gente, aproveitando o gancho, nós temos uma marca própria de cachaça, que hoje é o Dia Nacional da Cachaça. Ah, não sabia. Já vamos fazer um convite para o pessoal vir conhecer nosso espaço, nossas cachaças, nosso pão com linguiça. E fica o convite para todo motorhome que estiver passando nas proximidades aqui, o convite até para se hospedar aqui com a gente. Ô Leonardo, eu sei que a Cista Tobrian, ela sai de Prudente e ela passa... tô vendo um carro descendo lá. Agora não dá para poder filmar porque tá muito longe. Pera aí, deixa eu puxar pela placa, fazer uma referência. São José do Rio Preto, Parapuã, João Ribeiro de Barros, 500 metros. Tem carro passando lá. Isso, nós estamos a 500 metros da Cis Chateaubriand. Quem vem do Paraná, quem vem de Prudente, quem vem do Mato Grosso do Sul e no sentido São José do Rio Preto, Minas, Bahia, Brasília e tal, tá passando aí a 500 metros. Bom, pessoal, olha lá para vocês, ó, pão com linguiça, uma cachaça especial, uma simpatia aqui para receber vocês, chuveiro para vocês que, né, para nós que tomamos banho. Sim. E boa também um lugar assim, bem família. Agora vamos para cereja do bolo. Ele ligou aquelas pás ali, ó, e eu gostei demais. Agora ele vai fazer aquele favorzão para nós. Vamos lá na frente. E nós vamos então agora ter o privilégio de ver ela funcionando. E eu vejo que o Leonardo tem um orgulho dela, viu, gente? É bom quando a gente ama o que a gente faz. Deixa eu me posicionar aqui, Leonardo, ó. Eu vou ligar ela, tá? E daí eu vou acender o farol daqui a pouquinho. Ela demora o farol um pouquinho, vai. E tá até emplacada, rapaz. O camarada aqui, aquele L não é do Leonardo, não, né? O L é do Laranja Doce. Ah, tô vendo. Olha lá. Olha que chique. Para vocês que amam viajar como a gente, passando aqui, por favor, eu peço, gente. Pessoal do grupo aí, que a gente se dá bem,
faz um referencial para outro. Instagram, nossa, né? Instagram também tem? Olha lá, na frente ali, ó, laranja doce, pão com linguiça. Isso é um disparado. Deixa eu puxar aqui, laranja doce, pão com linguiça, Instagram deles, pessoal. Vamos lá agora. Agora eu vou... E tá, espaço funcionando aí, ó. Você abre pra mim, Madalena? Vamos lá. Faz a... Olha lá, pessoal. Olha. Joystick. Bonita que ela é, né? Caprichou no banco. Muito... Que ano que ela é? Leonardo, que ano que ela é? Ela não tem, é zero. É zero? Tá vendo? A origem dela é... Essa aí é uma... Acho que é 80 e pouco, mas é... Ela é cortada ao meio, né, e emendada. Ela, então assim, a gente nem considerando, eu falo que essa aí é 2022, esse ano, né? Então ela é zero, modelo 2023. Muito bom, e, muito bom. E a outra que nós tínhamos era de 2017. 17. É, ela ficou 5 anos, aí nós estamos reformando e agora falta ele se trazer ainda. Está sendo providenciado. É, que é aquela parte que segura todo o balanço dele no ar, né? É. Eu vou fazer umas fotos, eu vou colocar no Instagram e vou jogar para você o crédito. Agora eu vou para a melhor parte, pessoal. Nós vamos almoçar. Estamos rodando a 474 quilômetros já. E nós vimos parar para fazer o almoço. Agora, se você quiser bem isso aqui, eu vou almoçar. Não vou de forma nenhuma deixar de passar a batida, né? O que tem bom aí, Madalena? Hein? O que vocês estão vendo de bom aí? Não, a parte da vazão da Copa está aqui, ó. Ah, o acesso. Muito bom, né? É. O pessoal tira foto aqui? Vai. O pessoal tira foto? Tira, ixi, demais. Tira. Ela é assim, ó. É, tem bastante gente que para tirar foto. E até pessoas famosas, artistas, atores já tiraram. E aí acaba tendo visualizações assim infinitas aí. E nós, inclusive, amigos mandam até de outros países. Falam, oh, acabei de receber a foto aqui e tal. Que bacana, né? A foto dela vai longe. Que bacana. A foto dela vai bem longe. Né? É uma ideia que pegou e pegou legal, porque a Kombi ela casou certinho com a frente do helicóptero mesmo. Sim. Tem gente que acredita até que ela voa, tá? Se a gente brincar. Você sabe que dá pra... Tá, só olhando aqui que você vai ver que não tem. É. Mas se o cara não olhar aqui e olhar nela, pensa que voa mesmo. Tem gente que acha que ela voa. Muito bom, né? Muito bom. Muito bonito. E ela é híbrida. Ou seja? É, o dono toma cachaça e ela é elétrica. Olha lá, pessoal. A dele, qual? Essa foi interessante, tá vendo? Mas eu gostei, viu? Gostei mesmo. Tanto é que eu parei porque eu vi. Falei, opa, peraí, eu não posso. Esse 30 sertões aí, gostei. O que significa com você? É que nós tivemos agora, a semana retrasada, passando aqui na região, o Rally dos Sertões. Ah, e você fez uma homenagem. Quase em Presidente Prudente. Então foi bastante movimentado toda a região. Então é uma homenagem aí para eles. O Rally dos Sertões. Eles passaram aqui? Passaram em Presidente Prudente. Hospedaram-se em Presidente Prudente. Destino de... Vieram de Foz do Iguaçu. Passaram para aqui? Aqui, depois daqui foram para Campo Grande. Ah, foram para lá. Foram para lá. Sul. Bom, então nós vamos... É que nós estamos aqui bem na... A gente está bem na divisa, as fronteiras aqui. Nós estamos a menos de 100 quilômetros da divisa com o Paraná e menos de 100 quilômetros da divisa do Mato Grosso do Sul. Ah, tá. Então eles fizeram isso, né? Ó. Fizeram... Entraram no estado e foram para outro estado. Que bacana. Vamos almoçar então, pessoal? Então vamos lá. Leonardo, só vou guardar essa câmera aqui pra gente... Mas tem muita coisa pra você filmar aí depois, hein? Sim, com certeza. Ah. Com certeza. Vamos lá almoçar, porque... Mas é assim, eu começo a tremer aqui na cama, vocês vão achar que eu bebi a pinga que ele tá falando aí, ó. Mas é assim, depois eu vou... Eu que tô com permissão, eu vou sair agora. Mas eu depois, vocês vão conhecer, tá? A gente tem, lá. Lá no fundo, ó, umas redes para deitar lá depois do almoço, tem ele falou com ela, agora você tocou tem nela. Tem vários espaços. Você lá. Tocou nela, tá ali dentro tem duas, ó, só para você ter uma noção. A gente tem a rede, tem espaço. Aí, ó, nós temos um pátio lá atrás, tá, que também, de vez em quando, algum motor dorme, ele entra ali, fica lá atrás. Ah, ele tá. Ele fica à noite até, ou fica nesse pátio aqui.
tá? É, a gente não trabalha à noite, mas fica, mas fica aberto, livre, fica livre. Livre, o pessoal pode chegar. Aberto, a Wi-Fi ligado, tudo. É, a gente é todo monitorado, o ambiente e tá? Tal. Então assim, fica o pessoal bem à disposição mesmo. Que legal, que bom. Já teve eventos lá no outro nosso pátio de combis. Certo. Que dormiram ali. Combeiros. Combeiros dormiram ali, fizeram janta, fizeram almoço no outro dia e tal. Que bacana. E fizeram, aí lá tem uma iluminação própria também e tal. Tá. Olha lá, pessoal, combeiros do Brasil, ó. Mais um combido do Leonardo aí pra vocês, tá bom? Bom, se bem que quando fala combeiro, fala vanzeiro e ônibus e tudo mais, é uma família só, né? Sim, é uma família só. É uma família só. E nós estamos entrando agora, Leonardo, nessa vida, viu? É. Eu aposentei, aí nós começamos. E a ideia dela, porque a ideia minha, ideia, e ela antes, era ir pra roça. É. Nós temos uma pedacinho de terra lá em Minas. Aí ela sentou comigo e falou, peraí, mas... Vai, né? Vai sair de uma mesmice, que é o emprego, e vai para outra mesmice. Mais aí. Aí eu falo, que tal se a gente fizer isso e tal? Bom, vamos fazer um teste, né? Fizemos o teste, estamos amando, estou gostando muito e quero continuar. Conheci esse país maravilhoso nosso. Eu sempre falo o seguinte, não menosprezando, gente, vocês que estão me ouvindo agora, quem gosta de Disney World, quem gosta do, sei lá, de outro país e... Niagara Falls, por aí vai. Mas eu amo o Brasil. Eu amo o Brasil. Sim, com certeza. Sabe? É um país que, se você tentar andar, você tem uma vida inteira e não termina. Não termina. Termina. Ele é maravilhoso, né? Termina. E eu sempre falo, um povo receptivo, um povo meigo. Sempre tem um engraçadinho aqui e ali, mas aí você passa a batida e vai embora. Você vai ter em todo lugar. Você vê, ó. Eu tava fazendo a gravação, eu ia até guardar o celular para poder a gente almoçar, e você vai, gentilmente, nos convida para vir aqui. E gravar, ligou aí pra gente ver. Isso é. Como é que eu posso passar aqui numa próxima vez e passar batido? Não tem jeito. Certo. Como é que alguém vai ver isso no canal? Pô, vai passar aqui, ó, o cara falou que aqui nessa região tem isso aí, ó. Vai passar batido? Não vai, ele vai parar. Vai parar. Porque aí o cara tá vindo de longe pra ir mais longe, ele vai parar aqui, vai se alimentar, né? Vai ser bem recebido, como eu fui, como minha esposa e meu cunhado foram e assim. Certo. E eu quero já agradecer, já de cara por esse carinho, por essa receptividade, nossa, por essa doçura, porque nós somos assim também. Nós que agradecemos a parada aqui, estamos à disposição. Vamos agora. E a turma toda está convidada para vir conhecer o nosso espaço. É isso aí. Vocês viram que ele falou, ele carimbou e assinou embaixo, hein, gente? Sim. Então pronto. Então é isso daí. Então depois eu vou... Que eu me alimentar com elas e meu. Vamos dar uma volta aí, vamos fazer uma gravação. Vou fazer um bloco só e botar no canal. Beleza. Tá bom, meu amigo? Tá, foi um prazer conhecê-lo. Prazer, pena que você tem que sair, né? Eu vou ter que dar uma saidinha, mas. Mas tá bom. Imagina, nós vamos passar aqui outra vez. Aqui, muito obrigado, viu? Obrigada. E agora eu vou terminar aqui nela, ó. Pronto.